chegou o caminhão trazendo o... Que é isso? Cowboy? Fala baixo. Por quê? Não entrega que eu tô aqui não, que eu tô lascado. Tô escondido, rapaz. Tô me disfarçando que o negócio tá ficando bravo pro meu lado. Tô te escondendo aí? Tô escondido aqui, deixa eu botar meu chapéuzinho. Daqui o chapéu aqui. Isso, ajuda aqui. Não te esconder nada. Não, deixa, não faz isso não. Te esconder, pega isso aqui não. Hoje eu tô lascado, que tem de gente que vai queimar meu filme. Hoje eu tô lascadinho. Mas tu deixa na reta. Eu não deixo na reta, eu tento fazer as coisas certinho, mas é que eu sou meio tanso. Então, eu sou mazanza. Então tá aí, cadê a tua boina? Tudo certinho com o senhor? Deixasse no caminhão tua boina? Não, eu tô disfarçado, eu vim de bonezinho hoje, né, pra disfarçar um pouco. Vamos ver como é que vai as coisas, né? Seu Hélio, como é que o senhor tá? Tudo certo? Eu estou muito bem. Eu tava com saudade de ti, né? É mesmo, hein? É verdade? Que bom que o senhor sente saudade. Isso quer dizer que eu estou agradando, o senhor vai me chamar mais vezes para vir aqui. Eu estava te aguardando na sexta-feira, foi na sexta, né? Quilo. Nosso último contato, não foi? Foi verdade, né? Na sexta-feira. E mandaram algum recado para ti no WhatsApp? Rapaz, nós temos duas pessoas muito especiais agora para falar com o senhor. Primeiro é a Julinha de São José. Julinha! Fala com o Genildo Pauleirinha, Julinha, fala! Genildo Pauleirinha, é da Julinha de São José, eu adoro esse programa. Ai, que loucura! Julinha, pra você, ó! Que loucura! Que loucura! Julinha, obrigado, Julinha! Lindona, sorrisão gostoso, né, tio Hélio? Eu tô ficando com o senhor de ti, né, porque a Julinha não falou no meu nome, né? Ô, Julinha, tá vendo? O teu Hélio ficou brabo. Não, fiquei brabo, coisa nenhuma. Relaxa que daqui a pouco tu vai ganhar uns abraços muito importantes. Não, fiquei brabo, coisa nenhuma. Agora a Julinha é muito linda. Vamos lá, quer outra? Quer ai, outra? Ai, Julinha, sua linda. Agora, olha só, o Meliante que mandou recado pra mim e pro senhor. É verdade? Eu tô lascado, eu vou precisar me esconder. Roda aí, vai, por favor. Ai, meu Deus. Fala, Genildo Pauleirinha. Tô de olho em você, hein, pilantrão. De careca aqui já basta eu. Tô sabendo que você tá namorador, mas um namorador, cada cidade que passa, alguma coisa diferente acontece. Toma jeito, hein? Pensei. Quem sabe? Não sei. Não sei quem é, só sei que ele falou que eu tô namorando em tudo que é canto. Parecido com o Polito. Parecido, né? Seu querido! Mua! Polito, seu lindo, queridão, não me entrega, rapaz, não me enquadra assim não, que tu me lasca todo. Tô eu dirigindo meu caminhãozinho por aí, aí toda semana, tô, né, dando meus pulinhos, pulando cerca e tudo mais, aí a gente fica me queimando o filme, rapaz, onde é que eu vou me enfiar, tio Hélio Costa, me fala. É verdade, filha, tá complicado. Coisa. Não, mas também, você tá namorando, não tem problema, tu é solteiro, não é solteiro? É solteiro ou apartado? Eu tô sempre aí, né? Tu és solteiro ou tu és apartado? Eu sou tudo. Aliás, gatas, anotem aí meu telefone, 489-8822-6543. Bota daqui a pouco bota na tela, por favor. Bota na tela, por favor, o telefone do aqui, nosso cadê Bocudinho. Aqui, olha que então, lá, repita, Bocudinho. 489-8822-6543. Mande o seu abraço para mim e para o tio Hélio Costa. Daqui a pouco eu estou de volta com mais abraços. Sim, eu quero pessoal de outras cidades também. Mua, você de Criciúma, Chapecó, Joinville, mande abraço para mim que eu vou ficar louco. Tem uma história de Blumenau hoje que o senhor vai gostar bastante. Tá bom. Tá bom? Então, pera, tá bom. Mua! Então. Este é o Pauleirinha, vulgo Bocudinho, coisa mais linda. Vai botar-se a peruca? Fala baixo, não me entrega, rapaz. Botar-se a peruca? Já pedi pra não me entregar. Botar-se a peruca, safado. Já que disfarça agora? Deixa eu mostrar a peruca aqui. Dá aqui, rapaz. Vou tirar essa aqui, pega aí, ô Léo. Pega aí essa peruca aí. Meu Deus do céu! Vai te esconder de quem, rapaz? Vai te esconder. Tu quer te esconder de quem? Eu quero me esconder da Mimi. Mimi? O senhor lembra da Mimi? Não. O senhor não lembra? O senhor contou a história dela aqui no programa um dia. Tá. Aconteceu um caso, mas. Olha aí, tá botando de fundo a musiquinha. Aumenta. Qual que é? Cadê? Aumenta. Aumenta aí, ô filho de Pepeu. Mais uma jornada. É? Sula Miranda, minha deusa. Ela tá ficando em algum asilo, né? Ai, minha deusa. Ainda sabia que ela é irmã da Gretchen, né? Eu sei. Ainda pego. Será que ela tá cantando ou tá internada em algum asilo?
Tá boa, rapaz. Tá boa. Porque faz tempo, né? Faz tempo, a Sula Miranda. Há um tempo atrás, tu contou uma história aqui no programa do Natal de Mimi. Tá. Lá de Blumenau. Tá. Lembras dela, não? Não. Pois a filha dela mandou um recado pra mim. Ah, é? Porque eu falei umas coisas aqui no programa, falei da Mimi e que não sei o quê. Conta pra nós, Claudinha, o que que eu falei da Mimi. Vai, filho. Olá, Hélio Costa. Olá, Pauleirinha. Eu quero dizer para vocês que eu sou de Blumenau e não perco um programa sequer de vocês. E eu quero só tirar uma pequena satisfação com o senhor Pauleirinha. Era uma sexta-feira, o Pauleirinha chegou com aquela cara de tacho, aquela cara de boi amarrado e disse que estava apaixonado. Na hora que ele falou, adivinha quem ele citou o nome? Mimi. Lembra, Pauleirinha? Cara, a tua fita, eu acho que tá queimada aqui. Onde é que eu posso iniciar? A Mimi, eu conheço de Blumenau? Tem um buraco aqui? A Mimi. Não, mas é coincidência. Pode ter mais de uma Mimi. Talvez não tenha, você não tenha dirigido a ela. É? Mas então não é essa Mimi de Blumenau não, Claudinha. Fica tranquila que tá tudo certo. Me referi a outra Mimi. É? Pede desculpa, não é outra Mimi? Tá com o filme queimado em Blumenau, não é legal não, cara. Nem vou poder imaginar o que toube. Hein? Ô, Mimi. Mua! Claudinha, sua linda. Claudinha, eu conheci. Olha só, outra coisa, Sônia de Capoeiras mandou um abraço pra nós. Sônia de Capoeiras? A Sônia é fãzoca do programa, mandou um vídeo pra gente. Cadê você, Sônia, sua linda? Oi, Pauleirinha. Meu nome é Sônia, aqui de Capoeiras. Eu quero mandar um abraço pra ti e pro Hélio Costa, tá? Gosto muito de ti, tá? Só tu abre teu olho, que às vezes tu é meio fio desencapado, hein? Eu tô ligada, hein? Mas um beijão pra ti e um abraço pro Hélio Costa, tá, Pauleirinha? Valeu! Pô, mas nem quando eu acho que eu vou me dar bem, a mulher vai aqui no meu filme, pô, sacanagem! Ela disse que tu é meio fio desencapado, ela acha, ela acha. Agora, ela mandou um beijo pra ti. E pra ti. Agradece também. O beijo dela, ô malcriado. Ai, Sônia, sua maravilha. E ela mandou um abraço pra mim. Obrigado, é Sandra? É, a obrigado, Sandra. Sônia. Obrigado, Sônia, pelo abraço. Vou passar em Capoeiras esse aqui, pra comer. Esse aqui ganhou beijinho. Ganhei beijo. É, beijinho. Sabe por quê? Ah. Eu vou passar lá na casa dela comer um bolinho de banana. Olha. Né, Soninha? Nossa, ela não te convidou, tu não vai pra lá. Eu vou. Vou arriscar. Então dá o número de telefone pro pessoal de todo o estado ligar para o Super Pauleirinha, o aqui Genildo. Aqui, ó. 489-8822-6543. Gatinhas, mandem fotos pra mim, mandem vídeos. Dizendo, Genildo, eu te amo. Que loucura! Pô, meu filme queimou hoje bonito, hein? Não, até que não. Até que não? Não. Pô, rapaz, como é que eu vou pegar minhas coisinhas? Aliás, tu falou que a Sula Miranda tava lá no asilo, né? Não, ela pode estar lá, não tá? Tá achando que ela tá velha? É? Mostra a foto da Sula Miranda pra mim aí, Cícia, por favor. Sim, mandou, bota só, olha que bonito. Olha isso aí, tio. Ela mandou pra ti? Essa foto olha, aí é. Essa foto aí é de 15 anos atrás. Não é, não, pai, é atual. Foi conferido, tá lá no Google 2017. É que pode a mulher mudar tanto, rapaz? Hein? É? Tá gata. Ela mandou pra ti? Mandou pra mim no meu WhatsApp. É mesmo? WhatsApp. Que loucura, hein, filho? Aí tá muito. Tá bem diferente. Tá nada, tá bonita. Calma aí que esse barulho de sabe, que tá vendo aí. Sabe quem é que te mandou um abração? É. Primeiro ela mandou um recado pra mim, depois ela mandou pra ti. É. Dona Maricotinha, sua linda, cadê você? Ô, Genildo Pauleirinha, ó. Sabe quem quer te pegar, ti? Quer te dar uma porrada no lado dos teus cornos? O Tibério, seu Estepão! É! Tu andas me convidando aí, querendo fazer gozarada comigo aí na... Nesses balhão no balé sateta? Ó, te dou-te, ó! Tu paras, hein, meu filho? Na hora que o Tibério te pegar, dá uma camaçada de pau, tu nem pisca! Tá bom, excomungado? Um beijinho da dona Maricotinha pra ti, Estepão! Cantou da Maricotinha? Eu? É? Eu? Não lembro, tenho amnésia! Amnésia? Eu te cantei, Maricotinha. Tu não me diz a coisa dessa? Eu quero ali outra filha desencapada.
Mas a Maricotinha mandou um recado pra ti também, Elinho. É, mandou? Mandou. É. Fala com ele, ô Maricotinha. Fala, sua linda. Au, vagabundo, fio desencapado. Ô, Hélio Costa, ô, meu estimadinho. Ó, dona Maricotinha tá aqui pra mandar um beijinho todo especial pra ti, coisa querida. Ah, tava um reclamando? Mandou um beijo. Ganhasse um beijo especial da Maricotinha, filho. Da Maricotinha, coisa linda. Mua, sua maravilhosa. Manda o teu abraço pra nós. 489-8822-6543. Tem que ser vídeo, tá? Por favor. 489-8822-6543. Manda o seu abraço para ele. Tem que ser na vertical é melhor, né? Claro, né? Aqui. Na vertical. Aqui assim, ó. Que nem na televisão que a senhora tá vendo aí. Tá bom, minha senhora querida? Sim. Assim, não pode ser. Pode ser virado, né? Que loucura! Assim. Bonitinho! Lido! É nozes! Que loucura! Que loucura! Muito bem! Foi o nosso